دول الايه؟ مبرم لبنان وديليروس استاد مبرمين دول البوكو وديما دول الفلسطينيين. Então, o ministro do trabalho, que tem óbvio, praticamente, o pessoal do mundo inteiro, mudando esse apanhado que eu quero falar para vocês, a respeito do que falar, na medida em que eu tenho que me sentir a tratar da importância do diretor de protocolo para o sucesso da reunião. E com todas as curvas que eu fiz, com todas as nuances que eu abordei, ainda assim, vai ficar um pedacinho que eu vou mencionar isso, que vai impactar na última palestra. Mas é uma coisa muito pequena, que é do mundo como fugir. A função exercida por um diretor de protocolo é uma das mais importantes. E dela depende, sem sombra de dúvida, o sucesso ou o insucesso da reunião. Portanto, o companheiro que foi indicado para exercê-la deve possuir alguns atributos, sem os quais estará, por mais esforçado que seja, fadado ao sucesso. É sabido que tanto no Lourdes, e principalmente no Corotará, são escolas de formação de líderes. O Lourdes se compõe de líderes em todas as suas profissões, em todos os seus segmentos. Todavia, em Lourdes, esses mais variados líderes passam a desenvolver atividades que podem mudá-los a outros desempenhos com total liderança. E um deles, o mais destacado, é a oratória. O uso correto do microfone, a postura da figura e a comunicação. E eu tenho alguns exemplos de como o líder ele passa a ser um líder de uma forma diferente. No meu grupo, por exemplo, eu estou no Lourdes há 33 anos. E tem um detalhe importante, meu padrinho, companheiro Felipe Massuda, apareceu agora recentemente. Em 1974, me convidou para ingressar no Lourdes, ele dentista, que era meu dentista e eu advogado. E no dia da posse, ele me falou, me traz um currículo. Eu levei o currículo, foi para minha esposa. E aí, na hora que começou a reunião, ele colocou